Olá, alunos do site Direito em Tela. Nossa aula de hoje é sobre a alteração do prazo de prescrição. A pergunta de hoje é: as partes de comum acordo podem alterar o prazo de prescrição previsto na lei? O artigo 192 traz a resposta dizendo que os prazos de prescrição não podem ser alterados por acordo das partes. Devemos lembrar que a prescrição é matéria de ordem pública e de interesse social, porque ela confere segurança às relações jurídicas. Os prazos de prescrição existem para que as partes exerçam a sua pretensão dentro do prazo previsto na lei e não tornem os direitos por prazo indefinido e as dívidas eternas. Caso fosse possível as partes alterarem como bem entendessem os prazos de prescrição previstos em lei, os direitos e dívidas poderiam se prolongar no tempo e tornassem eternos. Então podemos chegar à conclusão que, se não houvesse a prescrição, as dívidas seriam eternas, conforme eu já disse, os devedores poderiam ficar refém dos credores eternamente, as pessoas teriam que guardar os comprovantes de pagamento para o resto de suas vidas, sob pena de ter que pagar a dívida novamente, teríamos que acumular documentos dos nossos pais, avós, bisavós, ou seja, acumularíamos milhares de documentos durante toda a nossa vida. E por esse motivo, então, que o artigo 192 do Código Civil determina que os prazos de prescrição não podem ser alterados por acordo das partes. Sendo assim, as partes devem obedecer os prazos de prescrição previstos em lei, não sendo possível alterá-los nem para aumentá-los e nem para reduzi-los. Vamos ver um exemplo. O artigo 206, parágrafo 1º do Código Civil, diz que prescreve em um ano a pretensão do segurado contra o segurador. Então, em um contrato de seguro, as partes não podem estipular um prazo de prescrição nem maior que um ano e nem menor que um ano, pois as partes devem obedecer o prazo de prescrição previsto na lei, conforme diz o artigo 206, parágrafo 1º do Código Civil, que é de um ano. Então, vamos concluir a nossa aula de hoje. Conforme determina o artigo 192 do Código Civil, os prazos de prescrição não podem ser alterados por acordo das partes, nem para aumentá-los, nem para reduzi-los. Se você gostou dessa aula, curta o nosso vídeo, compartilhe com seus amigos e inscreva-se no nosso canal.